É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Distribuidora de Peças a construção automotivo para todo o país. Se você precisa de gás, você precisa de campo magnético, embreagem, rolamentos, válvula torre, válvula bloco, você precisa de filtro secador, acumulador, condensadores, linha completa de compressores para carros nacionais importados, novos, seminovos, retificados para máquinas, carros leves, linha pesada. Você pode contar com a SP, que é a empresa número 1 em São Paulo, referência em manutenção. Como vocês podem ver, você compra na SP, faz seu negócio com garantia e segurança, recebe na sua cidade. Você que é do norte, nordeste e sul, quer comprar peça de ar-condicionado, você compra com a SP. Você quer mandar o seu compressor para retificar aqui na SP? Mande para cá que você vai gastar muito menos. Uma empresa que é referência em São Paulo, a número 1 em manutenção. Por isso, não perca tempo, ligue, faça seu contato ou entre em contato conosco. Ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, envie um WhatsApp para nós, 011 97098 1106. Realize o seu melhor negócio, acesse o site Skype, entre em contato conosco e faça o seu melhor negócio. Vem para cá.